Então vamos, começando mais uma aula, hoje fazendo exercícios a respeito da parte que nós já estudamos, da tautologia, contradição, contingência. Muito importante que nesse momento você já tenha decorado a tabela verdade, porque com certeza, se você decorou a tabela verdade, todo o seu estudo a partir de agora vai ficar muito mais tranquilo, tá bom? E você vai ver aqui que o que vamos fazer nada mais é do que construir as tabelas verdades. Construindo as tabelas verdades, se tudo der verdadeiro, tautologia. Se tudo der falso, contradição. Se não for nem tautologia, nem contradição, vai ser uma contingência, tudo bem? Então vamos lá, vamos ao exercício, vamos embora. Considere P, Q e R proposições simples, blá, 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 blá. Aí vem o item. A proposição P ou Q? Se, então, P e Q é uma tautologia. Certo ou errado? Bom, eu só vou saber se é tautologia se eu construir a tabela. Então, vamos a ela. P e Q. VV. VF. FV, FF. Beleza. Agora P ou Q? P ou Q? O ou, ele só é falso quando as duas são falsas. Então, V, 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 F. Agora vamos para o próximo parênteses. Quem é o próximo parênteses? Q e P. Q e P. Só é verdade quando todas são verdades. O E só é verdade quando todas são verdade. Então, ó, V com V é V, o restante vai dar falso. Lembrando que o OU só é falso quando todas são falsas. O E só é verdade quando todas são verdade. Agora, para finalizar, o que que ele está pedindo para a gente? Ele está pedindo para a gente pegar o primeiro parênteses, que é o carinha que está na terceira coluna, pegar quem está na quarta coluna, que é o segundo parênteses, juntar essas duas colunas através do conectivo se então, ó, através do conectivo se então. V com V é V. Vera Fischer, falso. Então acabou. Se tem V e tem F, não pode ser uma tautologia. Tem que ser uma contingência. Por isso o gabarito é errado, tá bom? Mas vamos continuar. Terceira linha. Vera Fischer, falso. Falso com falso, verdadeiro. Então ficou isso aqui, ó. V, F, F, V. V, F, F, V. Beleza? Então, gabarito errado. Essa foi a questãozinha número 1. Então, se eu sei construir a tabela verdade e eu lembro das leis de cada conectivo, eu consigo resolver a questão numa boa. Então.